Já de volta com o Jornal em Tempo. Um homem de 50 anos foi preso suspeito de estuprar uma adolescente de 13 anos de idade. A prisão aconteceu no bairro Monte das Oliveiras, zona norte da capital. O homem era companheiro da avó da adolescente, por isso, tinha facilidade para cometer o crime. De acordo com a polícia, o crime acontecia durante os finais de semana, quando a família saía para passear no barco onde o suspeito trabalhava como comandante. Ele aproveitava o momento em que todos estavam dormindo para abusar sexualmente da adolescente. Essa prática acontecia há sete anos. E só no ano passado, quando ela teve medo que o mesmo acontecesse com o irmão mais novo, foi que conseguiu denunciar. Aos 9 anos ela já tinha manifestado interesse em contar, mas ainda não tinha contado todos os fatos. A adolescente vai passar por um acompanhamento psicológico e o homem deve ser mantido preso pelo crime de estupro de vulnerável. Infelizmente, esse é um caso frequente aqui no estado do Amazonas, não né? E mais ocorrências policiais você vê agora no Giro de Notícias. O corpo do menino de 6 anos desaparecido no Rio Negro desde a terça-feira foi encontrado pelo Corpo de Bombeiros hoje pela manhã. Ele estava na região do Porto do Cimento, no bairro Colônia Oliveira Machado. O menino brincava na balsa quando caiu numa região do Rio Negro, que tem mais de 30 metros de profundidade. O corpo foi levado para o Instituto Médico Legal. Um homem de 25 anos foi assassinado com um tiro na cabeça na manhã de hoje no bairro da Paz, na zona centro-oeste de Manaus. A vítima era moradora de rua e dormia em uma cadeira quando foi assassinada. No local do crime foram encontradas garrafas de bebidas alcoólicas e bastante lixo. E a polícia prendeu dois homens que estavam furtando fios de cobre no bairro São José Operário, na Zona Leste. Imagens de câmeras de segurança mostram toda a ação dos criminosos. O material seria comercializado em empresas de sucatas. Agora a gente traz uma notícia positiva. Hoje, uma empresa japonesa completa 35 anos de atuação no polo industrial de Manaus. A Yamaha foi a primeira empresa a produzir motos aqui no Brasil e figura até hoje entre as maiores fabricantes do mundo. São mais de 100 anos de história. A empresa chegou ao Brasil na década de 70 e foi a primeira fabricante de motocicletas do país. As motos saem do polo industrial e são levadas também para outros países. Em Manaus, a indústria se tornou referência para os outros polos espalhados pelo Brasil. Aqui, 95% dos resíduos são reutilizados. Vou mostrar que realmente é uma, é uma fábrica que, além de fabricar motocicletas, ela é sustentável e realmente preserva a Amazônia. Como todas as empresas locais. O polo de duas rodas fechou 2019 com saldo positivo. Um milhão de motos foram produzidas, um aumento de aproximadamente 7%. E a expectativa é que em 2020 mais de um milhão de motos sejam produzidas. Após cinco anos de baixa produção, quem trabalha neste mercado afirma que o crescimento está sendo gradativo e o resultado dessa melhora está na criação de emprego. No final do ano passado, mais de 400 pessoas foram contratadas. Tivemos um 17 razoável, um 18 um pouco melhor, um 19 um pouco melhor. A tendência é que 20 continue nessa mesma gradualidade, crescendo aos poucos. Parabéns, parabéns a Yamaha, que dá emprego para muita gente aqui de Manaus e do Amazonas, né? E um apagão no fornecimento de energia deixou o Pronto Socorro 28 de agosto às escuras nesta madrugada. Vídeos que foram divulgados por profissionais de saúde nas redes sociais estão mostrando aí, ó, como ficou a situação do centro cirúrgico completamente às escuras. Por meio de nota, a Secretaria de Saúde informou que a queda de energia Aconteceu por conta de um acidente de trânsito no bairro Nossa Senhora das Graças. A Suzana disse ainda que garantiu o funcionamento imediato de geradores, o que contraria a versão dos servidores. Não é isso que a gente vê nas imagens, né? Já a concessionária, Amazonas Energia, informou que precisou desligar o fornecimento para fazer a manutenção emergencial em um cabo de média tensão na rua Rio e Sá, no Vieira Alves. Essa foi a resposta da Amazonas Energia. Agora deveriam ter avisado ao pessoal do hospital para se preparar e ligarem os geradores e não causar transtornos como aconteceu, né? E cresceu o número de áreas devastadas na Amazônia. Um relatório divulgado pelo Instituto de Pesquisas Espaciais comprovou que o desmatamento acomete principalmente áreas próximas das grandes cidades. Por trás da cortina de árvores, uma clareira se expande aos poucos. A floresta dá lugar a um loteamento não legalizado. Estamos no Tarumã. A região é uma das mais devastadas pelas chamadas invasões humanas, uma fotografia nítida dos impactos ambientais causados por uma busca exarcebada pelo lucro e pelo oportunismo. O Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais divulgou dados que comprovam o aumento do desmatamento na Amazônia. Em 2019, a devastação atingiu uma área de quase 10 mil quilômetros quadrados. O que corresponde a seis vezes a área da cidade de São Paulo. Outra forma de desmatar a floresta é a criação de estradas ou ramais. A cada ano, milhares de árvores são derrubadas para que acessos como este sejam construídos. Dados do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais apontam que o Amazonas é o terceiro estado do país com maior índice de desmatamento, atrás apenas do Pará e do Mato Grosso. Manaus é uma das cidades mais impactadas pelo desflorestamento. A velocidade do desmatamento na região voltou a apresentar taxas semelhantes aos anos 90. Políticos defendem a bandeira da Zona Franca como sendo um dos freios da devastação da floresta. A Zona Franca, o sucesso, o modelo Zona Franca que deu certo, fez com que nós, amazonenses, não tivéssemos a necessidade de fazer a utilização da floresta. Por isso que é importante a Zona Franca continuar forte. Mas a posição vai de encontro ao que dizem alguns especialistas. O que é meio ambiente? O que é ambiente? E o que são questões ambientais? Não são só questões é, ecológicas. Né? A gente tem que entender que, quando a gente pensa em sustentabilidade, os três pilares da sustentabilidade eles colocam o social, o econômico e o ambiental. Como o polo industrial, como as empresas que estão aqui na nossa região amazônica, tem realmente contribuído para a, o desenvolvimento da nossa região. A superintendência da Zona Franca nega a existência de impactos negativos. Diz que preserva 95% da floresta amazônica em pé e que o Amazonas é um dos estados mais preservados do país. Eu posso nominar o último, foi feito por um por um doutor, né, da Fundação Getúlio Vargas, amigo nosso, inclusive, que que é, fez esse estudo, garantiu tudo isso e hoje nós temos, além de opiniões, nós temos estudos baseados nessa garantia de que realmente o polo contribui de maneira significativa para que a floresta possa estar de pé. Pois é, o problema não é da superintendência da Zona Franca, e sim de um mau costume da população de invadir áreas protegidas e de cercar, construir e ganhar, lucrar em cima daquele terreno de uma forma ilegal. Isso é que precisa ser revisto. E claro, os órgãos de controle da cidade e do estado precisam estar de olhos atentos para preservar o meio ambiente, como é a obrigação deles. E você vai ver a seguir: Princesa dos Solimões e Penarol encerram a primeira rodada do Amazonense com um jogo emocionante em Manacapuru. Agora 18 horas e 38 minutos, voltamos já já.